Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade Loterias. Eu sou o Robson e a partir desse momento vou informar a você os números sorteados na Lucky 11 e 20. Hoje é 11 de setembro de 2022. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha e assinale o lembrete para você receber todas as notificações. Se você ainda não é cliente da Banca Real, vem para Real. 50% de bônus na primeira recarga, isto é imperdível. As melhores tradicionais, as melhores promoções, as melhores cotações. Chame o Thomas. 43 99673 4231. 43 99673 4231. Chame o Thomas e venha você também para a Banca Real. Muito bem, vamos agora conferir os números e uma boa sorte para você.